Aí pessoal, nós conseguimos abrir aqui, né? Ali a parte solta. Esse aqui é o cabinho nosso US que tá aqui de baixo. A gente colocou ele aqui de baixo, certo? A gente fez uma remixagem, colocou no canal 5 aqui, no receptor. Onde tá meu dedo aqui. Então fez remixagem com o canal do 3 com do canal 5 aqui no rádio, ó. Vou dar um exemplo pra vocês aqui. Eu vou ligar o rádio, certo? Baixar toda a chave aqui, certo? Aí vemos aqui nesse botão, na configuração, damos OK. Depois vamos aqui no mix dele aqui, ó. Vamos dar OK. Aqui, ó, eu coloquei no on, né? Nessa segunda opção coloquei on. O master dele que é o canal 3, é aquela aceleração dele, vai ser nesse canal 3 aqui, ó. Canal 3. Então, quando eu acionar esse canal 3 aqui, fica a mensagem com o canal 5, ó. É o Slave aqui, ó. Slave aqui, ó. O canal 5. Aí eu usei 100%. Quando eu acelerar 100% do stick, aqui, ó, ele vai acionar o motor lá, fazer o barulho do som, certo? Aí nós fazemos mixagem nele aqui, certo? Damos OK, né? Depois que a gente colocou nessas configurações, damos OK. Aí ele salva o canal. Aqui pra você ver, ó, no display dele aqui vai mostrar, ó. Damos OK. Quando acelerar o canal 3, ó, vai movimentar. O canal 3 lá, ó, tá indo, ó, Chico. Aumentou tanto o 3 e o 5, ó. Entendeu? Eu coloquei invertido aqui com o barulho do... Quando eu acionava pra frente, tava muito fraquinho. Aí eu inverti o canal e fiz a reversão no canal 5 dele. E ele ficou com... Quando eu acionava pra frente, ficou com o som mais real. Aí, ó. Certo? Ficou dessa forma aqui. Beleza. Vamos ligar aqui o cabo da bateria. Colocar a bateria aqui. Tá fazendo teste. Com a mão aqui vai ser difícil colocar. Vamos ver se nós conseguimos colocar aqui. Muito difícil. Aí quando deu um pause no vídeo que eu voltei, ó. É ruim que ele aciona a bateria aqui e já liga direto já. Esse modo é ruim por causa disso. Certo? Tá aqui, ó. A centralzinha dele tá aqui embaixo. Aí eu fiz isso aqui. O cabo que vai no canal 3 aqui, ó. Ele vai no canal 3 dele aqui, do X do canal 3 do S. O S que tá no canal 3 aqui, ó. Tá no canal 3 aqui, ó. Certo? Aí o receptor que vai no receptor desse cara, o ESC aqui, foi no canal 5. E esse aqui é para ir no canal 3, a do ESC, mas eu deixei fora. Não tem necessidade de colocar. Aí quando eu acionar aqui, ó, aí quando dá ré ele freia. E aciona o motor também. Dessa forma aí, pessoal. Agora vamos caçar um local aqui pra ele. Então não tem local aqui pra arranjar essa caixinha, ó. Tá vendo? Não tem espaço suficiente. Tô precisando colocar ele aqui, ó. Vai ter que adaptar um espaço aqui pra ele. Ou nesse cantinho aqui em cima. Tirar essas travas aqui, ó. Vou levar pra cadeira aqui atrás. Não sei que vai caber, hein. Tem que fazer teste. Muito ajuste. Vamos fazer um teste pra ver, né? Se caber, beleza. Aí eu volto com o vídeo aí, pessoal. Aí, pessoal, a gente colocou aqui, ó. Colocar uma caixinha de som bem aqui dentro, ó. O único espaço que eu consegui arranjar. Aí você consegue desconectar a bateria aqui. Encaixou bem justo. A bateria entra de boa, sem apertar muito, né? Aí o som acho que ficou bem bacana. Vou ligar aqui pra vocês verem. Vamos ligar o rádio. Vamos conectar a bateria aqui. Colocando a bateria aqui, ó.
Olha o barulho aí, aberto. Vamos fechar aqui agora. Agora fica saindo bem nesse vãozinho aqui, então ficou legal, pessoal. Aí a parte central dela, montada. Foi legal, né? Vou montar aqui e eu volto de novo aí. E aí pessoal, mais o vídeo aqui tá. A gente acabou montando aqui, fixar ela de novo, né? Vou mostrar pra vocês onde ficou aqui. A parte traseira levanta, né? A caixinha de som onde ficou ali, ó. Vamos conectar nossa bateria. Bateria de 7.4, 4.200 mAh. Vamos colocar dessa forma aqui, ó. Vamos lá pra vocês verem. Então, belezinha. Com uma mão só. Certo? Dobrando esse cabinho aqui para trás. Vamos conectar nossa bateria. Estou com a nossa bateria. E já conecta o barulho já, pessoal. Direto já. Certo? Vamos empurrar aqui para dentro e vamos encaixar ele aqui dentro. Aí. O nosso barulho ficou. Vou tentar encaixar aqui. Olha o barulho. Vamos ligar nosso rádio. Vou ligar ela aqui agora para ligamos. Tá aí, pessoal. De que não ficou nessa placa carregadeira. Ficou bacana, né? Ficou? Sei. É o único lugar que eu consegui encontrar aí. Então ficou bacana. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Só não gostei desse central, pessoal, porque ela você coloca a bateria e já liga direto o som, viu? É um som mais barato. Ele custa uns R$80 esse som aí de esse tal de Stuck, certo? Tô com modelismo ele para a própria máquina mesmo. Simulação de barulho de máquinas. Tá aí. Então, agradeço a todos aí.
Aquele não é inscrito, se inscreva no canal, deixa seu like aí, viu? Conto com vocês aí. Até o próximo vídeo, pessoal.